Bem, começando diretamente do último vídeo, até agora eu não gastei comida, né, velho? Ah, isso aqui tem uma placa, isso aqui é o quê? Aqui é o mercadinho. Vamos ver o mercado, que não tá enfeitado ainda. Tem a Neoface Hortência, que não tá programada também, esquece. Mercado não tá pronto. Como vocês veem, tem muita coisa que não tá pronto. A gente tem que ganhar uns trocados, velho. Deixa eu pegar um desse aqui que deve dar pra vender esse pá. Guilda de Aventureiros. Tá vazio, porque eu não tenho os NPC ainda, mas a gente, o chefe, o cara que vende comida, já tá pronto, se eu quiser comprar comida. A gente tem umas comidinhas. A gente tá mais enfeitadinha, né? Já é algo que eu parei pra enfeitar mais. Internamente, porque as casas geralmente vêm vazias. Aí a gente tem os atendentes, que não estão programados. Ah, esse aqui tá, eu acho. E aqui eu posso entregar pelo de lobo pra ganhar dinheiro, slime ball... Orelha de morcego, preda, cobblestone, ok. Aqui a gente pode dar um farmas de dinheiro quando a gente ir na mina, que é a coisa que a gente não fez ainda. Bem, vamos pegar uns trocados antes, porque a gente precisa pegar umas armas. Porque, sinceramente... Ah não, a gente pode ir na fazenda, né? Dá pra farmar dinheiro lá. Porque eu sei que eu sou maricas e irei morrer para tudo que é bicho que aparecer, velho. Então a gente vai pegar um pouco aqui. O bom é que até agora nossa fome não desceu, velho. Será que tá errado? Opa, deixa eu abrir aqui. Ok. Eu tô no survival, velho. Barra de... Ah, é porque eu tô no peaceful, aí nunca vai descer a fome. Faz sentido. Tem que dar um jeito nisso. Bem, não é agora que eu vou dar jeito nisso. Por quê? Se botar bicho, eu vou morrer em 5 segundos, eu vou ficar morrendo toda hora no vídeo, vai aparecer creeper aqui, vai explodir tudo. Então até tá pronto, a gente deixa assim por enquanto. E também vai dar pra fazer farma de bicho, é melhor não. Dá pra colher as plantações, né, mas como a gente não sabe a quest, vamos dar... Vamos lá ver a quest. Nossa, tem que botar umas slabs aqui. Bom que eu tô vendo coisas que eu tenho que fazer ainda. Opa. A gente tem a Drstraska, que acho que não tá programada. Toda vez que eu falo programada, considerem que eu tô falando... configurada. Temos o Shanks, o fazendeiro. Ele compra os negócios porque a filha dele, que tá aqui, e fala que você pode colher e depois vender, e entregar pro pai pra ele não ter o trabalho de colher. Então ele tá pagando pra você entregar. Então a gente vai subir agora pra gente ver... Ah, aqui tem um quartinho. Só pra gente ver o que tem aqui dentro. A gente tem uma área de guardar itens e tem uma escadinha. Opa, dá pra subir assim, não é verdade? Eu esqueci que você pode subir andando pra frente, não precisa ficar apertando espaço. E é isso, a gente tem um sistema de redstone maluquinho. A propósito... Pera aí, não tomei dano de queda, nem dano de queda eu tomo nesse modo, velho? Como assim? Nossa, o Peaceful é muito Peaceful, velho. Triste, tá. Mas se um bicho me bater, acho que eu tomo dano, né, pelo menos, tá. Spoiler pra você que quer algum spoiler, você pode dar pro... Não, você que percebeu, se você spoiler. Ah, essa moça que vai estar aqui, ela vai ser uma NPC que você pode fazer o romance dela. Ih, eu fiz merda. Só que, pra fazer esse romance, você tem que, né, fazer algumas quests. Ah, velho, eu vou... Tem que tirar o Toad Jump, véio, senão eu vou ficar... Pera aí. Não, não lembro, é... Aqui, deu, pronto, tirei o Toad Jump. É porque eu uso normalmente, porque como eu jogo só com uma mão, praticamente, eu tenho deficiência no braço. Então, é mais fácil eu usar só uma mão. Então, eu, tipo assim, não é que eu use só uma mão, mas tipo... Eu tenho menos mobilidade numa mão, então é mais prático eu fazer assim. Aqui, velho, vai rolar o farmas. Apenas isso. Já tô com 33. Vamos dar uma colhida em tudo pra ver quanto a gente ganha. Porque se eu ganhar demais também, eu já percebo que o sistema está falho. Eita porra, quebrei uma mais. Foda-se, é um mundo de backup. Literalmente está tranquilo. Como é? Pera aí. T barra game mod 3? Não. 2. Adventure, yes. Que aí eu não sei quebrar as coisas. Ok. Agora está jogando o modo certo. Agora posso deixar o auto jump, verdade. Porque se eu pular na pontuação não vai bugar. Eu fechei o mapa. Eu percebi que mesmo pulando ainda as pontuações bugam. Então isso vai dar um problema, porque depois podem
jogar, tipo, quando estiver jogando, ficar pulando feito um retardado aqui. Pra farmar item. Então tem que ver como eu irei fazer isso. Porque eu pensei que no Adventure, mesmo se eu pulasse, não ia quebrar. Coisa que é uma falácia. Pegamos algodão. Ah, algodão vai ser um item pra fazer roupa futuramente. Então, além de vender, você pode deixar guardado pra fazer roupa. Deixa aberto, foda-se, só tô eu jogando. Não é como se eu tivesse algum senso de responsabilidade pelas minhas ações. Vamos pegar a missão. Ah, já tô passando. O XP até que tá indo bem, velho. Pra ser que o XP demora mais. Tá indo devagar? Tá indo devagar. Mas eu só tô colhendo plantação, tá ligado? E como dá pra ficar farmando isso a cada tempo em tempo, dá pra, tipo, literalmente você vai lá na plantação do velho, depois corre aqui, depois vai pra lá, corre aqui. Então, tipo, dá pra fazer o farma. Tá, eu peguei bastante coisa, vamos vender. Ó, posso pegar? Posso pegar só uma. Posso pegar só uma. Só uma com um dinheirinho já. Deixa eu guardar isso aqui. E vamos lá. Vamos dar uma olhada no que a gente pode comprar com essas moedas. Por que estamos vamos precisar de armas para ir nos slimes? Eu tenho que ver quanto se dá para vender laranja. Acho que dá para vender laranja aqui na cidade. Porque se der para vender, a gente já vende. Eu quando falei aqui no começo desse vídeo, eu acho que eu fiz os avisos no começo desse vídeo. Então aqui no meio, os avisos. Tem construção quando é minha. E é isso aí, basicamente. Vou tentar botar na descrição. Ah, é 25. Vamos pegar só umas 25 só de meme? Eu tenho 4, vamos lá. Não demora muito, é bem rapidinho colher, velho. Sinceramente. Obviamente é o melhor jeito de farmar dinheiro. Aí eu já tenho algumas dúvidas. Porém, é um jeito de farmar, tá ligado? É o jeito que eu tô usando? É o jeito que eu tô usando. Porque enquanto os bichos dão recarga. Então até que é útil, assim, de certa forma. E também a gente vai conseguir farmar minério daqui a pouco. A gente só precisa ter uns equipamentos básicos. Acho que vou pegar, tipo, um peitoral. Talvez um escudo. Tá. Puta, mas é muito caro as coisas. Uma adaga é mais baratinha. Eu posso jogar uma adaga. Dano 5, dano 7. Acho que vou de machado. Porque, tipo, ele dá um dano bom. Então, mas o problema é que machado, né? Dá um trabalho. Acho que talvez vá de espada mesmo. Tá. É 5, mas é 10 uma espada, sobra. Puta, eu tô quase pegando um arco, velho. Porque eu sou bem maricas. Pegar isso. Pegar isso. Pegar isso e pegar umas flechas, porque ser maricas vai dar bom, velho. Tamo equipado, tamo como? Tamo blindado, maluco no pedaço. Acho que dá pra gente começar a aventura, velho. Eu vou dar uma começada, vamos dar só um pouquinho aqui pra dar uma explorada, porque o vídeo já tá quase no tempo que eu quero deixar os vídeos. Pra não ficar muito longo, porque eu sei que vocês não vão ver se foi muito longo. Ah, aqui ó. A gente tem a Guide, que ela tá com a skin que eu fiz, que não tá feia aqui, no caso. Olá, Suki. Meu nome é Guide. Eu estou aqui pra ser seu guia nessa aventura, para quando você precisar. Bem, primeiro deixa eu explicar o básico. Você vai entrar na planície dos slimes. É bom que você já tenha algum equipamento ou um aliado. Sistema de aliado, vamos lá. Na guilda, vocês vão ter alguns NPCs que você pode pagar dinheiro pra eles ficarem ao seu lado até você ou eles morrerem. Você pode pegar aliados na guilda, e também explorando você achar novos aliados que vão pedir itens específicos para trabalhar com você. E é claro, os nomes verdes são NPCs normais, que podem ser importantes para a história ou não, amarelos são NPCs neutros, vermelhos são agressivos. Azuis são NPCs importantes, assim como eu. E bem, com o tempo vou falando dos outros e outras dicas, mas por enquanto é isso. A guide é para quebrar um pouco a imersão, mas ela explica o mundo, tá ligado? Ela vai explicar as mecânicas e também, tipo assim, você vai chegar numa. Aqui vão ser várias ilhas no mapa. Você chega numa ilha nova, ela vai te dizer quais coisas você pode encontrar nessa ilha. Mas não, tipo, itens específicos. Mas talvez NPCs, tá ligado? Porque alguns NPCs que vão te acompanhar vão ser personagens de anime. Então, se você tem trajeto específico, você pode achar guide, perguntar. Se não tá lá, você mete o pé e vai pro próximo.
Então a Guide é bem realmente um guia de jogo. Tanto que ela dá essa explicação básica no começo. Mas bem, agora que a gente está adentrando em direção ao grande Torre do Mago, eu me despeço de vocês. Obrigado por assistir o vídeo até aqui. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.